Você falasse um pouco de como tem sido esses dias na toca, nessa saída do Seabra e chegada do Diniz. Ah, tá tranquilo, né? Sem nenhuma alteração, ambiente calmo, todo mundo trabalhando com vontade, né? A única coisa que faltou foi a bola entrar hoje para não sair com a vitória. O resto tá tudo tranquilo, na paz. Já pensando na partida sul-americana contra o Lanús, como que tá o clima, como que tá a cabeça, tanto de quem tá na diretoria como no elenco, já pensando nessa decisão? O foco é 100% na sul-americana e tentar dar uma controlada no brasileiro ou vai 100% pros dois? Não, nossa intenção é ganhar a sul-americana, né? Estão trabalhando para isso, mas nunca tirar o foco do brasileiro, né? Vão ter esse jogo agora na quinta, né? E vão ter 15 dias aí pro Diniz trabalhar, né? Trabalhar para ele conhecer melhor o grupo, fazer o trabalho dele, e a gente espera que na retomada e depois da FIFA a gente retoma com mais força, com mais alguma coisa a mais que ele vai acrescentar, mas a gente está muito confiante que as coisas vão acontecer. Dá para adiantar alguma coisa do planejamento de 2025 já? Olha, nós vamos trabalhar para... Nós estamos trabalhando e estamos juntando alguma coisa aí, mas para o ano que vem coisas melhores aí, se Deus quiser. Temos a ideia que nós precisamos de uns dois atacantes, né? Nós já temos essa ideia que nós precisamos, que machucou, o Arthur saiu e machucou os dois atacantes nossos, né? Os dois centroavantes. Você vê, hoje nós estamos jogando e não temos reposição, só os meninos da base que subiram e hoje eles têm que viajar para jogar a final. Mas a gente precisa de trazer, nós temos ideia de trazer uns três jogadores aí de nível nacional aí mesmo.